geral. Melhor que o Facebook, ele não tem igual. É uma fofocaiada, todo mundo sabe do que eu estou falando. É do WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp. Eu estou falando é do WhatsApp. Filmei uma gatinha banhando de mangueira. A danada é gostosona e não é brincadeira. Joguei no zap zap só pra sacanear. Agora esta gatinha é mais famosa que o Neymar. O WhatsApp, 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 WhatsApp. Do que eu estou falando é do WhatsApp. Filmei a minha sogra caindo da escada. Joguei no zap zap, ela ficou zangada. Sua amiga riu, começou a compartilhar. Agora minha mulher quer divorciar. O WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp, o WhatsApp. Do que eu estou falando é do WhatsApp. Eu tenho um amigo que é muito desastrado. Caiu da sua moto, ficou todo ralado. Vou tirar a foto dele e vou publicar. Espero que vocês vão compartilhar. No WhatsApp, no WhatsApp, no WhatsApp, no WhatsApp, no WhatsApp, no WhatsApp. Do que eu estou falando é do WhatsApp. Alô, Zaqueu Silva, um abraço do R-Som.